papai, de virada é mais gostoso. Ai, papai. É chocolate, papai. Ai, papai, é chocolate. Primeira! Ó! Oh, que isso, pai! 43! O Flamengo vira o jogo! Vai batendo 67 pro seu posse de bola! Não deixou mais por respirar! E vira o placar de forma inapelável no Maracanã! Abriu isso!